Fala, galerinha do mundo Steel Frame. Helena passando por aqui pra mostrar pra vocês que a gente acabou a nossa casa. É, não tô brincando. Acabamos a nossa casa. Estamos dando os últimos retoquezinhos finais, faz parte. Mas ela está linda. E eu vou mostrar ela pra vocês. Vamos lá dar um tour completo. Olha só que coisa maravilhosa. Então, ó, aqui é o nosso quarto. A Lu e a Adriana terminou de botar a roda pé. Olha só. Olha que lindo, e pra aquele pessoal que falou, Helena, você tá botando piso antes da casa, você é maluca. Isso é nada, direitinho, inclusive rejuntado, olha só. Maravilhoso, a gente tá usando até rodapé, esses de polietileno, super legal. Aqui a gente tá na nossa área de serviço. Então, nosso tanquezinho bonitinho, tá vendo? Aqui, saída da máquina de lavar, são o alisar das portas que a gente tá botando. Basculantezinho do banheiro, bonitinho, né? Vamos entrar. Agora a gente tá na cozinha. Olha só. Que legal a nossa cozinha. Olha a nossa pia feita de steel frame. É, muito legal, né? Já estamos com luminária. Olha a nossa porta, que fofa, de alumínio. Viu? Você consegue instalar qualquer tipo de esquadria numa casa de steel frame. A gente tem alumínio aqui, que a gente usou, né, pra todas as portas externas, esquadrias externas. Tanto janela quanto porta. E porta de madeira, porta pronta. Essa porta aqui é muito legal que a gente tá usando, da Gedor. Ela é uma porta especial para obras de steel frame drywall. É, e ela vem direitinho, já bonitinha, pintadinha, embaladinha. Você só precisa chegar lá e puff, fixar, tá? Muito bacana. Continuando, o que, que a gente tem aqui? Nossa fachada, aquela primeira de todas, tá vendo? Essa foi a primeira a ficar pronta. Então, nosso beiral lindo e maravilhoso. Olha que beiral bonito. Nossa, a varanda. Fala sério. Top. Isso que é varanda, né? Vocês lembram? Essa é a fachada em EIFES, que a gente usou EPS, base coat em cima. Vocês lembram? Bem rígida, né? E bem bacana. Essa é a fachada que a probabilidade de ter menor risco de patologia. Aqui a gente tem um outro quarto. Bacana, né? Esse aqui, ó, não é tabicado. Aquele era tabicado. Aqui a gente usou a nova cor, a tinta nova cor. Muito boa, né? Que fica. Eu gosto dela. Essa aqui é a tinta que a gente usou, a Kentone, né? A tinta um pouquinho mais baratinha, que deve estar 3D mão. Então, olha, Jurandir fixando a porta. Jurandir, não esquece da placa de cima, hein? Aham, a placa de cima. Depois eu prendo ela pelo lado de lá. Tá. Ó, então esse quarto também prontinho. Gente, vocês estão vendo que tá com interruptor até? Que coisa fofa. Tem interruptor. Tem tomada, olha a tomada ali, ó. Tomada.